Salve aí pessoal, prazer, João Felisberto. Bom pessoal, no vídeo de hoje vamos testar esse transformador que eu ganhei de um amigo meu. Ele já falou para mim que tá queimado, então vamos ver aqui qual é a situação desse garotão. Vamos ver se tem jeito ou não, se vale a pena. E também instrução aí pra quem tá iniciando a não cometer nenhum erro, tá bom? Porque pode ser que ele esteja bom, você esteja testando o um transformador bom aí e, e venha a danificar ele ou perder esse transformador. Então bora iniciar bom já dá para ver que tem dois fios aqui de um lado vermelho e preto do outro lado aqui do outro lado temos também um preto dois vermelho e um de cor verde pessoal então ah, e também tem um pequeno aqui cortado ó, um de cor amarela então são um dois três quatro cinco fios então vamos logo iniciar por esse lado aqui que talvez seja a parte do 220 volts para testar esse transformador pessoal vou testar ele com a lâmpada em série mas também posso medir aqui alguma resistência da bobina do trafo. Também então, vou utilizar aqui um cabo de força ó, para fazer a ligação. Para quem está iniciando, pessoal, ter cuidado. É, utilizar a luva de proteção. Eu vou, não vou utilizar a luva aqui porque já tem uma uma pequena prática. Mas é quem está iniciando, pessoal, utilizar a luva de proteção, tá bom? Então vamos lá. Não pode estar descalço de maneira alguma, calçado. Então vou ligar aqui os dois fios. O cabo de força e vou ligar na lâmpada de série, pessoal. A de... tem pedido no canal ensinando como fazer uma lâmpada de série. Então vou logo ligar aqui minha lâmpada em série aqui, pessoal. É a primeira aqui, ó. Primeira. Bom, ó, dá para ver que a lâmpada em série não acende. Para saber se a energia está entrando no transformador, a gente fecha um pequeno curto aqui. Provavelmente o secundário. Ó. Então dá para ver que a lâmpada em série não acende. Então é, indica pessoal testar o fio aqui indica que vermelho bom pessoal pode indicar que o tráfego está aberto tem alguma coisa aí que o tráfego queimou alguma coisa mas indica que não está em curta a bobina o cara falou que estava queimado mas parece que não está né? então vou tirar da tomada de maneira alguma você pode pegar nos fios ligado na, na rede vou tirar esses fios aqui e vou ligar esse lado aqui vamos supor que aqui talvez seja a, a entrada rede aqui aqui seja um 12 e vamos supor vamos imaginar que aqui seja tapes para ajudar ele a equilibrar aí a tensão do, da saída então eu vou logo ligar nesse verde preto pessoal se vocês gostam desse tipo de assunto transformadores carregadores fonte ou outros tipos de projeto é se inscreva no canal, pessoal. E ativo o sino para quando eu postar esse tipo de assunto, você vê aqui no YouTube, estiver navegando, ver as postagens de vídeo no YouTube, tá bom? E deixa um like aí no vídeo para o YouTube levar esse vídeo para mais pessoas e ajudar as pessoas aí a testar transformadores. Então eu vou ligar novamente na rede elétrica. Opa, pessoal, já dá para ver que acende fogo total, é, lâmpada total aí. Então significa que aqui é uma bobina pequena, pode ser um secundário. Tirando a rede elétrica. Vou testar, vou deixar no preto, que às vezes o preto, o preto aqui é o comum para todas elas aqui. Então vou pegar logo aqui um dos vermelhos. Vamos agora no vermelho e no de cor preta. Bom, dá para ver aí também que não tem, está aberto, ou seja, as bobinas não são, é interligada, não é uma bobina só, é uma bobina única, é uma bobina separada. Então vou Vou ligar no outro vermelho aqui para ver Mas com certeza também não estão interligadas Ligando na rede É, não acendeu Então vou tirar do preto ó. E vou ligar nos dois vermelhos Que pela cor com certeza deve ser interligado É uma bobina só Então Vou ligar na rede elétrica novamente. Olha, dá pra ver que a lâmpada acende. Então, é uma bobina. Então, verde-preto. Verde-preto aqui é uma bobina. Verde-preto. E vermelho-vermelho também é outra bobina. Então, tem outro fio ali, pessoal. Um, um amarelo. Mas com que será ele é interligado? Hein? Então, vou tirar ele aqui. Vou cortar. Corta ele aqui pra gente ver. Se ele está interligado com o preto. Só para uso didático aí. Então eu vou deixar aqui no preto. Ó. Então eu vou ligar agora aqui no amarelo, aquele pequeno lá. Vamos ver o que vai dar. Então ligando na rede elétrica. É, pessoal. Então Existe uma interligação nesse secundário. Ó. Aqui também já funciona para a gente aprender quem está iniciando. Aí, ó, que o fio preto aqui tá comum para a bobina tanto do preto para o verde quanto do preto para esse amarelo. Então, a bobina vermelha desse fio vermelho é uma bobina única. Então, o fio preto ali é o tempo central. Agora, vamos dar uma olhada aqui, pessoal, nessa desligando a rede elétrica. Então vamos dar uma olhada aqui, pessoal. Nessa bobina, vamos fazer aqui a leitura. No caso aqui não tá Aqui tudo é secundário. Baixa tensão. A lâmpada acende. Total. Olha, já dá para ver aqui, pessoal, que cortaram. Cortaram um fio do 110, ó. Estão vendo aqui, ó? Cortaram bem pertinho, ó. O 110. Então aqui deve ser o 220. Mas aconteceu alguma coisa que que não tá entra na corrente então vou dar uma olhada aqui mais com mais detalhe ah pessoal dá pra ver aqui uma coisa dá pra ver uma coisa aí ó dá pra ver que aqui pessoal ó... tá com fio quebrado pessoal é tão vendo aí? tá o fio quebrado bem aqui ó no caso, não está queimado. No caso, está aberto. Aí o rapaz falou que está queimado. A maioria das pessoas dizem assim, né, pessoal? Que quando não funciona, ele está queimado e tudo. Mas para gente que tem tráfego, pode estar tá queimado. Pode ter queimado a bobina dentro. Então o fio apartou, né? Fio abriu. Então é o fio que vem lá de dentro. Ó. Não tem como a gente tentar fazer. Obrar um milagre aqui. Não tem como. Porque quebrou lá. O pezinho mesmo, pessoal. Eu vou desligar aqui pessoal e voltar com o flash para vocês verem ó. Então pessoal, vocês podem ver aqui Que tá aqui o fio quebrado, fio do preto ó, E lá dentro ó, não dá para ver nem a outra ponta Mas também dá para ver aqui Que já tem uma coloração na bobina do primário aqui por dentro Vocês podem ver Que alguém queimou o trafo, talvez tenha ligado no 110 Então quando começou a fritar a bobina Aqui apartou mais antes que o fusível. Talvez alguém colocou um fusível errado. Então apartou para o fiozinho fino aí do, do primário. Deixa eu dar só uma olhada aqui. Eu vou só cortar esse fio aqui. Cortar esse papel. Pessoal, se está gostando aí dá um like pessoal para o YouTube levar esse vídeo aqui para alguém aí que está querendo testar um transformador. Pode estar tá aberto o tráfego. Né? Então vou cortar aqui. Para a gente ligar aqui no fio azul, esse fio que estava no meio aí, com certeza 110, e ligar esse vermelho, que é o fio que ainda está inteira bobina. Se você gosta desse tipo de assunto, se inscreva no canal e ative o sino. Tem várias montagens de carregador, fonte e vários outros tipos de projetos, pessoal. Que é tanto projeto aí que só vocês entrando no canal para ver. Então agora tá ligado tudo certinho. Vamos preparar aqui na lâmpada em série. Pessoal, essa lâmpada de série é de 40 watts, 40 watts, é 42 watts. Lâmpada halógena para você fazer a sua para testar equipamentos aí, transformadores e tudo. Então vou ligar na rede elétrica. É, pessoal, tô mesmo tá aberto tudo aí. Nem o primário está funcionando. Então ó, se triscar um no outro aqui, a lâmpada acende, mas não tem interligação. Então o primário tá aberto, pessoal. Abriu tudo aí. Dá para ver bem aqui, senhores, atenção aí, ó. Que o fio de dentro mesmo, que o fio de dentro, perdoe, fio de dentro aí, é o tempo central, onde tem uns dois fiozinhos aqui, ó. Lembrando que tá desligado, pessoal. Tá aí, a união tempo central. Que é feita uma bobina e vem para outra. Então aqui é o tempo central união. Então, torrar o primário, pessoal. Então, já era aí. Estava pensando em fazer até uma fonte para um CD Play aqui. Que é esse CD Play lá que eu ganhei, um H-Buster. Ia fazer uma fontezinha para ele. Mas, tem que esperar um pouco aparecer um trafo aí. Trafo pequeno para dar certo. Então, pessoal. Se você gosta desse assunto, deixa um like aí. Se inscreva e ativa o sino. Valeu, senhores.